Mulher, sonhei que eu tava limpando a janela. Você veio, me deu um susto. Eu caí duro lá embaixo, morto. Estava no seguro? Estava. Na Nacional. O equivalente a 30 cruzeiros por mês é quanto custa na Nacional um seguro de vida em grupo no valor de 50 mil cruzeiros. Nacional Companhia de Seguros, a proteção que não falha.